HS Consórcios e Atitude Consórcios. Somos muito mais que consórcio. Somos a ferramenta para a realização dos seus sonhos com organização, planejamento e disciplina financeira. Te possibilitamos um investimento imobiliário com aumento patrimonial, aplicação CDI, como previdência privada e ágil na contemplação. Somos a Atitude Consórcios, atendimento próximo e facilitado, com toda a segurança e credibilidade do Grupo Erval.